X-Gamer, ready to beat, pronto para detonar. It's X-Life time, é hora da X-Life. Aqui é o Wesley, você tudo bem-vindo. Bem-vindo aos McDragons com vocês. Devil May Cry 4 Special Edition, parte 7, muito bom. E aí, tudo bem? E aí, Gamer? E aí, Marta? Muito bom, vamos começar. Bom dia a todos, vamos começar. E tudo atualizado hoje, hein? Vamos começar.
Devil May Cry. Do what you gotta do, kid! Cause I'm about to send this guy on a one-way trip to hell! Don't worry. Não sei, acho que o pessoal foi dormir hoje. Hoje tá todo mundo offline. Espero que alguém apareça hoje. Todo mundo tá offline. E tô sem jogo. O meu OBS tá bugado. Assim, boss rush. Um, dois, três, quatro. E aí, Koga? Boit, como tá? Beleza, Boit? Opa! Ei, beleza? Beleza. Pois. Tá bom? Caramba, caramba, calor, hein? Olha demais. Ei, você ouviu aí? Não. Aqui deu uma...
Eu nem fiquei atento, tipo, eu apaguei o dia inteiro. Nossa, eu dormi o dia inteiro, só por causa desse calor. Ei, qual foi a novidade? Ah, por enquanto nada, eu só fui o dia inteiro dormindo por causa do calor, na vida. Brabo. Voltou o homem. Deixa eu dar aquela atualização aqui, meu Deus. E eu quase não comprei o PC no Bosch. Sério? Sim. O que rolou? Não liberaram pra mim. Tem que conseguir liberar. Tá bom, pensei que. 3. Eita. Deixa eu olhar o mundo caindo. Tá. É que não é fiado. É, ele é bonito. Até que foi bom cair no joelho, deve ter cura. Três? Boss fight. Eu devo ter visto aqui, então ele vai estar aqui. Vamos ver. Tô com dentro do topo médio. Aí sim. Peguei aqui. Mas que o boss hoje tá na foto? Tanto que os boss do mais. Eu? Perdão. Thank you.
Como que H, o B? Oi? H, o bicho. Ah, isso eu não sei, eu não joguei. Eu não tô jogando, tá? 1, 2, 3. Agora eu divulgo o teaser do próximo Mass Effect. Ah, mano, que merda é essa, meu Deus do céu? Que meme. Deixa eu ver essa porra.
certo. Nossa, que difícil. Meu Deus, mano. Ah, o Tinder em parceria com. Em parceria com o que precisa fazer um card game, meu Deus do céu. O Tinder, o maior aplicativo dos solteiros, fez o card game. Card game? É. Legal. Pra ajudar com a. Aprender a lidar com a relação, com o primeiro encontro. Vamos lá. Meu Deus, esse aqui. Foi. Quiz. Aí, tá aí, bem. Caramba. Rapidão, vou zerar. Rapidex. Aí sim. Jogos que foram ignorados no Nintendo por isso é verdade, hein? Starfield, sim, isso é verdade. Ah, o Diablo não foi esquecido, não. Assim, se foi depois, meu, é verdade. Cod, né? Não, o Cod, ninguém vai escolher o Cod do Modern Warfare, porque é um, uma cópia do outro, dois. Mano, a Milena fez a Anitta fez cosplay de Milena. Hein? Anitta. Ah, sim. Cosplay de Milena do Mortal Kombat. E ficou? Ah, ficou bom, só o problema é que ela ainda é feia mesmo sem máscara. É igual a Milena. E tirando a máscara, ainda é feia. Então eu acho que é como uma luva. E lá vai, hein? Eu tô... Rapidex, zerar em menos de uma hora. Ah, maneiro. Mas eu quero sair mais cedo ou vou trocar de jogo ou durante a live? Eu não fiz o jogo ainda. Ah, então deixa pra... Ou então vamos trazer alguma outra coisa só pra quebrar o tempo baixando as horas, tá ligado? Sim. Fazer as outras campanhas. Olha, Marcio. Ah, já, jogos que já entraram em promoção na nuvem, deixa eu ver aqui. Última missão. Não comprei nada, tinha que comprar alguma coisa. Ah. Aí, arma pra você. É. Ah, boa noite, Marcia.
Oh, o Mills ainda tá na academia, deve chegar logo. Tem vezes que isso acontece mesmo. Things up on my end. Don't be too sure, boy. Although flawed, the power of the Savior is beyond that of which you can defeat. The Savior! Hello? Oh, no. É, só tem capa tudo aqui, acho que isso aqui, assim, é a ideia de demo. E aí, como é que vai fazer dano? Dano. Eu devo focar no dano dessa mesmo. Eu uso muito isso. É uma boa fazer isso. Eu vou fazer isso com o problema que eu jogava nas lives. Nossa, o meu corpo já tá engrossando a nuvem. Sem item nenhum. É complicado. Posso dar. Vou comprar a vida.
Que estamos aqui, sim. Isso. Boa analogia. Tem que pagar com o sub. Isso é coisa da Twitch pra arrancar dinheiro dos inscritos mesmo. Ah, pra tudo que bate o golpe dele. É tipo um parry, eu acho. Então, você tem que ver também na hora que ele faz isso. Ui,
Ah, que maneiro! A Nubo colocou tipo um guia dentro do Resident Evil 4 Remake, que tinha em promoção. É tipo um livro assim, pra, que tem uma dos meus puzzles e tal, sabe? O game é bem doido. Eu comprei tudo em um ponto, isso pode ser por 70 por tentar no artificial. Tinha que dizer, eu vou ler pra você dar uma olhada. Nossa, veio o Devil Dream. Ele tá ativado. O problema é que ele não cura. Então no modo infinito. Pô,
Aê! Caramba! GG! Bonito! Aê! Never could take those legends too literally. But I do know that Sparta had a heart. A heart that could love another person. A human. And that is what you lack. This time I will save you. Just hold on. Don't move or I'll... Conseguiu? Aí sim. E menos de moto. Aí sim. Você tá perturbando o Jimmy. It's over. Took your time. What? You looking for an apology? Well, how long am I gonna have to wait for it? This guy just doesn't let it go. This is where it started. And this is where it'll end. By my hand. All right, then. Go finish it, kid. Wait for me. You know, God, I always hated that you made my arm like this. Nossa, cometeram um grande erro de Game Wars. Cometeram um grande erro no indicado de Game Wars. Tá ligado na categoria de indie, de jogo independente? Colocaram aqui Devil Diver como um indie game. Só que ele não é um indie game. O Devil Diver. Só que ele não é um indie game. Ele é AAA. Oh. Colocaram ele, erraram ele muito feio, nossa. Será que bota aqui com a minha cheia? Ah não, eu tava aqui que é... Desculpa. Ok.
Ah, por ser de uma empresa de um RPG, tipo, como aquelas de... Que é da Nitrox, que parece a Nexon, que é a empresa responsável por Maple Store, World Chase e Elsword, sabe? E do time que também tem essa, também tem mais esse motivo. E falo que a gente só porque tem gráfico pixelado. Isso aí não faz sentido não, filho. Aí é foda. Aí é besteira. Outro que comentou também pra colocar um cara lá como coach de esporte e o próprio cara colocou no Twitter que nem é mais treinador, que ele seria removido da lista. Esse daqui mostra muito errado. Aliás, por ter dois jogos da Nintendo como Game do Ano, sendo que devia tirar um deles e colocar o Robots Legacy, porque é outro mestre, hein? Pois é. Ó, tá fudido. Oi? Fez. Tá. Fica tirando nele, vê se dá certo. Vem, Diego, tem que ver o que aqui. Guess I should thank you. Eu vou jogar contra o personagem. But that'd be out of character. Maybe you should just throw an insult my way instead.
Yeah, that sounds better. Still, I owe you. Ah, don't sweat it. I had my reasons for helping. Take care of yourself. Wait. You forgot this. Keep it. What? I thought this meant a lot to you. That's the only kind of gift worth giving. I want to entrust it to you, so I am. What you do from here is your call. Hey, Dante. Will we meet again? Kitty-A, if I'm a demon, and not a human anymore, is this what you want? Nero, you're you, and it's you I want to be with. I don't know anyone who is as human as you are. Like they're determined to interrupt. Guess that kiss is gonna have to wait. It's all right. I'll wait. Thanks. Come on, Carlos. Vamos ver o que é esse negócio. Não podia deixar? Muda o final? Acho que ele não tem. Thank you.
coisa. Veremos. E acabou os criadores. Tem New Game Plus. Dá uma olhada. Vê se tem outras lojas. Com Virgil e com a Leite. Dois ainda. Eu acho que ele não tem Game Plus aí, não sei, mas dá uma olhada aí. O Virgil tem a Legitor, faz o jogo aí. Vamos conhecer o Virgil? Pode. Vamos. Por isso se muda alguma coisa na história. Ó, oh, tem o Super Virgil. Tem o padrão. Vamos de padrão para acontecer. Beleza.
Na próxima eu escolho pra jogar com o Super Dante, o Super Virgil. The Order of the Sword, huh? They worship a demon as a god. Just what are your true intentions? Isso, assim que acabar a cutscene. Oh, there's a little perch. Yes. Oh, tô transmitindo no Discord, se quiser ver. Come on.
De super verde. Quanto é de dinheiro? Opa, tem coisa pra calma, hein? E aí, Miss? Seja bem-vindo, cuidado. Boa noite. Isso, e aí? E aí, Milinhos? Ah, Rodízio! Ah, moleque! Aproveitou o feriado, hein? Espertinho. Ah, esse moleque não tem jeito. Eu adoro ele, mano. Isso é incrível. É, maninho. Tudo bacana. Sabe? Não, faltou esse punch, né? Quero copar ainda. Vou dar uma vital história pequena.
E aí, James, já tinha visto de gameplay com ele já? É igual de Warhorb. Tem um passeio e um ataque. Hoje é muito avião. Tá, pessoal, cheguei. E aí, Fabinho? E aí, tudo bem, pessoal? Tudo. Ai, esse moleque. Ele aproveitou o dia pra vir planejar aqui e comer sushi. Comeu a melhor comida do mundo. Ah, oh, com certeza. O melhor país do mundo. Com certeza. Do mundo. Ah, com certeza. Amanhã eu vou perder peso pra caramba. A academia tá barra pesada, tá bem puxada. Depois que amanhã a academia vai abrir, mesmo no feriado. A minha outra Bruno vai descansar, meu pessoal vai descansar, mas dá pra outra quinta, então dá pra descansar também. Amanhã ainda bem que vai abrir a academia. Vai abrir às 5 da tarde. Espero chegar. O que põe na academia é que é muita gente, mas acho que tem que ser. Acho que no feriado acho que vai ter pouca gente. Acabou aí? Sim, com um pouquinho. Ah, tá. Hoje é muito. Rapidão, vai ser uma passeio do parque. Ah, que bom. Legal pra jogar com o irmão do Norte. Do Trigger, duas barras de energia. Tá bom aí? Sim. Ah, tá. O seu som tá bem baixo aqui no passeio aqui. Ah, tá. Tô no Discord. E eu quase não comprei meu PC hoje. Ué, por quê? Comprar? O quê? Sim, já? Sim. Já consegui. Qual foi? Qual? Atingir o nível. Vou fazer uma salva. É, eu vou atualizar só no que vem. Eu também ia estar aqui. Dá pra conseguir. Color bom? Ou branco? É. Montado de 3 KB. Qual vai ser o processador pra mãe e placa de vídeo? Vou mostrar. Ah, tá, foi isso, depois não vai. Então consegue, eu tô no Discord. Quanto e branco. Mas um novo meu surgiu entre os gamers agora. Qual? Agora o pessoal tá animado pro The Game Awards pra saber quem vai ser o invasor. Vamos ver quem que é o nosso pequeno Marcus Holloway. Moleque invadiu, meu amigo. No stealth, hein? Nossa, o cara foi stealth em estilo Batman. É, não brincadeira.
E aí, consigo usar com o Nero? E aquela faixa dos dados? Já passou. Difícil? Foi difícil? Falou que não, pronto. Ah, que bom. Tô pensando em jogar o Devil May Cry 3 também. Sei que você quer jogar pra caraca. É, porque o 2 o pessoal tava falando que tava tão fácil, saiu no 3, meteram pra não chegar em dificuldade. Você nunca subestime a Capcom, nunca. Só que tá fácil, tá bom, então espera a sequência. Eu não sei que o Devil May Cry 3 foi só um treinamento pro 3. Eles se estão matando? Caramba! Realmente o Nero. Desculpa. Roger é pelo pra caramba. Ah, eu conheço isso aí. Armador de ovos vermelhos. Caraca! Tipo assim, o pessoal já pelo pra caramba. Vou com os agora com o jogo infinito. Caramba! Tem nem graça de batalha dentro. Tem outro personagem além do Nero e o Virgil? Tem a Twitch e a Lady. Mais dois campanhas. A Twitch e a Lady é uma campanha só. Daqui a pouco a minha artista vai fazer as duas cenas do meu BS, que é aquela de contagem agressiva e a tela de espera. Aí eu vou, assim, tipo, as duas cenas agora vão se tornar definitivas, vocês nunca vão mudar. Igual o meu VTuber, tipo, não vai ter uma outra versão dele, sabe? Vai ter só aquele, não vai ter que trocar de novo. Tá tão fácil quanto a gente eu jogando da Warhead 5? Força infinita? Acho que tá. Será? Também que é FPA. É. O quê? Hã? O quê? Eu ia resolver e acabar fazendo PC gamer. Ah! Você vai comprar na Black Friday? Vai agora, por favor. Já? Sim. Caramba! Posso? Ah, mas uma coisa que me anima mesmo pro The Game Wars é aquela orquestra dos indicados, nossa. Se o Mills adora o Sonic Symphony, então ele vai adorar a orquestra dos indicados. Ah, bacana. Pô, imagina, trilha sonora de cada jogo que foi indicado. Nossa, e vai aumentando conforme os vencedores do ano passado. Ah, e a propósito, eu tava vendo como eu assisti a batalha do Baldur's Gate 3. E aí? É, mas eu vou precisar de ajuda. Ah, aquilo é cheio de 20. Mas eu vou precisar de ajuda. Que tipo assim, eu não tô muito acostumado com, tipo, RPG de batalha de turno estático. Ah, tranquilo. De 20 é a mesma coisa. Só que é um pouco mais simples do que. Um pouco mais simples, e não é tão pesado. Eu vou precisar de uma ajuda. Ah, mas é por isso que é bom o jogo. No co-op é melhor ainda. É a mesma questão do de 20. E como é essa questão de 20? Ah, a mesma coisa do Resident Evil 5, é melhor ainda no co-op. É. Ah, ótimo. Ah, entendeu. Aí eu vou aprender. Por isso que eu encosto no Baldur's Gate, porque tipo, eu tô sempre morrendo no começo. É. No jogo solo? É normal. É tão difícil assim? Não, tipo, pra jogar solo é. Agora pra jogar com o co-op a história é outra. Ah, entendi. Mais fácil e mais divertido. É. E sabe o que eu percebi de mais engraçada? É que ele é um jogo indie.
Com, com um orçamento de um AAA. Uhum, não precisa. Eu sempre digo assim, os games estão dominando o mercado de games. Pois é, né? Uhum. Vamos ver o que vai acontecer futuramente, né? O que vai acontecer com as desenvolvedoras AAA. Mano, eu quero ver o que vai acontecer com o Alarin depois que ganhar essa. Nossa, vai ser louca. Alarin? É, Alarin Studio, é a empresa dos Boss Gretchen. Ah, sim, sim. Mano, se ela ganhar, mano, vai ser uma divulgação maravilhosa. Uhum. É, coisa boa, hein? Ou... Uhum. Se pode acontecer o primeiro prêmio dela, no evento assim. Aí sim. Que ela nunca concorreu, né? Mas com essa febre que foi Baldur's Gate, caramba. É, eu vi um vídeo do Sidão sobre o... É, que tinha feito dois vídeos, os melhores jogos lançados apenas nessa geração, os ruins e os bons. Aí dos bons foi a missão do Baldur's Gate 3. Aí quando eu vi, eu pensei assim, ó, nossa, tática eu não tô acostumado. Aí eu... Precisa de uma ajudinha. Se quiser olhar mais do Baldur's Gate, procura o Universo Paralelo. Ele fala muito disso. É, eu vi também que é muito RPG mesmo. Sim, é baseado no Dungeons and Dragons. É realmente é que você joga os dados. Sim, baseado no Dungeons and Dragons, o RPG de aquisição, o que define o RPG de mesa. Uhum. Se você quiser entender 100% do Baldur's Gate, é só você ler o manual da aquisição. Se você quiser ler, tem um livro pra baixar, tá ligado? Vai levar gratuito. Ah, legal. Nossa, o povo também tá criticando porque o Idris Elba tá concorrendo lá, porque, tipo, mano, eles acham injusto ligar um ator de Hollywood, mano. Mano, que pariu, mano. Tinha que reclamar, deixa o cara. É. Ah, se ele tiver fazendo um bom trabalho. Mano, é ator de Hollywood, é um ator. O cara tem que atuar mesmo, porra, caramba. É, mas se for um ator. Detalhe. Ninguém reclamou do John Wick quando apareceu no Cyberpunk. Ah, foi legal. É, então. Nosso Keanu Reeves. O famoso tapão gostoso. É. Não, pode ter que o sósia dele, ele foi pra de uma escola, cara, nossa. Encheu de gente achando que ele era não, realmente o Keanu Reeves. Nossa, e quando a gente tava cobrindo o Xbox Top e o Sonic e eu e a galera, geral só cobrindo o Keanu Reeves de meme, mano. Foi tancado aquilo. Tá bom, não é gostoso. You're very tanky. Tô vendo? Ué? Você tá invencível? Ele tá, deu o trigger. Ué, não tinha soltado, não tomou dano nenhum. Caralho, mano, o cara é muito rápido. Caraca, mano. Foi de roubado. Isso que é X-Gamer, hein? É, não tem nem graça. É, essa é a definição de ser X-Gamer, literalmente. Porra, acabou. Mano, fazendo jus ao canal. É outro jogo da Capcom que você pode apelar pra caramba. Outro cara, o cara fazendo jus ao nome, literalmente. É Extreme, né? É Exibicible também. Eu acho que é Exibicible. Tá. Intangible. Intangible. Eu vi um vídeo do Dante com o Slayer. Eu pensei assim, caramba, se os dois trabalham juntos, o inferno não vai matar mais nenhum demônio. Não vai ser mais demônio. Ninguém mais pode do inferno. É, eu só faltou o Daniel do Penkila. Aí que o inferno realmente. Nossa, acabou! É, vai ser. Os demônios vão estar em extinção. Os três lutando juntos. Já pensou? Nossa, acabou. Não tem mais demônio, acabou. O inferno vai querer ficar trancado, tá ligado? É, vai ficar, não vai ter ninguém. Acabou o demônio. Não, imagina colocar o Van Helsing e o. Com os Belmont ainda. Pior ainda. Pô, não, aí é demais. Os Belmont caçam vampiros, mano. Nossa, mano, tô fudendo, mano. Família, não tem mais. A família Belmont. Mano, os Belmont, Doom Slayer, Dante, pô, fudeu pro demônio. É.
Ninguém vai ficar trancado pra sua vida. Tem algumas apelações que isso tem? Se você jogar um protagonista de Persona 3, por quê? Ah, por que ele? Simplesmente porque ele fez a coisa mais impossível do mundo. Deixa eu mandar no de falar um DM, porque é spoiler, tá? Ah, tá bom. E fácil ter algo mais roubado que isso. Caramba! E fácil ter algo mais roubado que isso. É, depois dessa aí realmente... Mano, depois dessa não tem mais como. Não, o pessoal jogou pra caramba. Mano do céu. Sabe o pessoal jogou pra caramba? Que sei lá, ninguém ia conseguir acreditar. O Bob Kirby. Kirby também. Ah, pior que é. Pior que é, não, verdade. Pode copiar qualquer poder. Ele pode copiar os poderes. Coisa de a pessoa ele copiar os poderes, tipo do Slayer ou do Dante, já pensou? Mano, o outro é o X, mano. O Mega Man X. Que faz com coisa tentando jogar inimigo. Ah, mas o Kirby é permanente. Ah, não. Não, ele tem. Não, tem cuspir, mas... ele é o glutão, tá ligado? É o jeito do glutão do BNES. É. Mas copiar ele, poder. Ele come, imita o poder, depois gosta e perde. Mesma coisa que o glutão, né? Só que ele faz gosma explosiva. Nossa, todo momento eu pensei que eu tava vendo o Hi-Fi Rush. É bem parecido mesmo. Mas com ritmo. Eu ainda não consegui pegar o ritmo ainda do Hi-Fi Rush. É só você ficar atento no áudio, nas músicas mesmo. Ainda vou dar um jeito. Bem, é só calibrar meio um fone, tá ligado? Tipo, você ficar... E também tem outra dica que dou, é ficar de olho no pé do protagonista, tá ligado? Que ele também tem uma dica que ele acompanha o ritmo, tá ligado? O protagonista também faz isso. É legal, né? É, ele é maneiro. Boa direto, mano. É extremamente roubado. É, irmão do Dante. E dois pedidos. De outro que deu o trigo infinito. É, speed de espada. É. É, a família é pesada, hein? Ó, gêmeo. É. O que vai acontecer? Que azestade, tarde, boa? Oi? Azestade, boa? Bom, aqui tá meio travado, infelizmente, mas... Diz que eu tô pelo Discord, pra passar aqui, eu não sei. Mas começou pra assistir, não tem problema nenhum de travar. Só se eu fosse jogar assim, sem um problema. Mano, olha que merda, mano. O cara se acha foda e ainda inventa argumento de merda, mano. Olha o que eu tô lendo aqui nos comentários do Flogames. Mano, oi? Olha o que eu tô lendo aqui nos comentários do Flogames. Isso que não dá, não jogar o jogo e dar opinião. Dá falando que Baldur's Gate 3 não deveria estar em multiplayer, é uma atrocidade. Mano, é os melhores multiplayers já feito, mano. E o Dava Jones ainda se diz o contrário, mano. Uma merda. O cara a gente tem que jogar o jogo. Tipo assim, o cara não jogou, nunca viu nada que opinar, não faz o menor sentido. É, então! É, mano, é um jornalista que nunca pegou uma notícia. Não, que o básico é você ter, você jogar, ou assistir uma informação. Aí sim você pode opinar, mas se você pegar uma coisa que não tem noção nenhuma, e opinar não faz o menor sentido, você não tem como, você não tem argumentos. Em fazer análise de sagas, quando terminar uma saga, fazer uma análise. É uma ideia que eu tenho pra fazer no canal, tipo, tá ligado? Quando jogar no offline e tal, aí... Terminar todos os Sonic, vou ter uma análise de todos os Sonic. Legal. Onde você vai pegar essas informações?
com o que ele tem jogado, tá ligado? Com o que ele vai jogando. Com as suas opiniões? Sim. Ah, com a experiência que ele tem jogando. Uhum. Aqui na live, tudo que eu tô jogando tá salvo. Uhum. Acho que vai ficar de derrote. É, salvo. Essa é a prova que eu joguei. Ah, e Miro, você fez um pequeno erro, tá? Eu vou cortar. Por quê? É qual? É, na sua live tem duas parte 4 de R5. Ah, uma desse domingo e outra da semana passada. Ah, acho que eu sei qual é o problema. É, acho que ficou com um VOD. Não, é porque tipo assim, tem a live gravada e o destaque. Sim, mas só que tão, os dois estão de parte 4, né? Acho que o desse semana é um parte 5, tá ligado? Eu vou dar uma olhada. O VOD dele vai sumir e só vai ficar o desse acabado. É. É porque a live gravada ela apaga, mas acho que em duas semanas, se eu não me engano, aí destaque nunca apaga. Por isso eu tenho lives de muito. Sim, mas só que você entendeu. As duas lives que eu tô falando é tipo a de aqui jogamos esse domingo e a da outra semana que estão com parte 4 no nome, entendeu? Ah tá, deixa eu ver. É, então. Deixa eu ver uma coisinha aqui, 21. Eu acho que eu desse domingo é uma parte 5, tá ligado? Que a gente fez. É, eu vou, já vou corrigir aqui. É, então, é isso que eu tô falando. É, foi isso então, né? Vamos lá. É, já corrigi agora. Beleza. Eu vou corrigir. Pronto, já corrigi. Pronto. Aí, prontinho. É, foi assim, depois eu faço o destaque. Beleza. Não tem graça com o Vodio. Eu tô pensando uma coisa, tem que ler um pouquinho pro Far Cry 4, ter dois personagens, o herói e o vilão. Eles têm conexão e o segundo personagem ele também é extremamente apelão. Repartão não tem graça nenhuma. Você tem alguma referência? Já jogou o Far Cry 4? Não joguei não. Recomendo, pra mim é melhor pra Fire. Vou trazer a série toda, aí vamos comparar. Bom, seguindo o rank, seria 4, 3, 1, 2. O quinto jogo da série é zoado, infelizmente. E teve um 6, só que o 6 é de mobile e ainda por ser lançado apenas no Japão. É muito ruim, infelizmente. Não parece nada com o Befantar, nada, zero, só um nome. Sabe aqueles jogos celulares? Aham. Digamos bem, encher bem, me fala bem genérico. Eu jogo então, o jogo foi lá normal? Ou você tem que fazer algum código pra poder liberar o Virgil? Normal. É? Nossa, pra ter passagem realmente. É. Tá bom, seu jogo deixa, né? Meu Deus do céu, isso aqui é o melhor dos mundos pro Miros. O quê? Você vai entender, não vou nem falar. Tá, só um pouquinho. Ah, meu Scott. Tá, manda aí. Caramba. Isso, hein?
E detalhe, o RPG de mesa de The Witcher. Caramba. Smi, mesclar Smi 5 The Witcher é foda, mano. RPG de mesa. Ai, que show, Milos. Caramba. Melhores dois mundos, né? Boa. Coisa boa, do maluco. Eu não sou pra poder ficar xingando pra caramba, que todo mundo sabe que ele é um esquentado, né? Mas essa foi engraçada. Ai, mano. É sério, o hate dele, meu Deus do céu. Não perdoa, não. Ele xinga mesmo. Não, e no Cuphead, do Crash também, que, meu Deus, eu chorei de rir do hate dele. É pena que, vou dizer uma coisa, o Smith é meio ruim, isso é uma coisa que não tem como discordar, né? É. No Crash ele é umas coisinhas bem bobinhas aí, né? Ah, mas pode ser engraçado, né? É. E você viu lá o compilado dos hates desse Smith no Crash? Em duas partes. Nossa, tem que ver isso aí. Nossa, chorei de rir. Chorei de rir. E você achou tão difícil o Crash? Oi? Você achou tão difícil o Crash? É, um pouquinho, mas eu curti pra caramba. Quer dizer, às vezes você passa lá a compreensão do seu novo PC Game. Uhum. Eu vou durar mais um pouquinho pra pegar. Vou mostrar a minha lista aqui. Tá bom então. Posso pedir de ideia. Ah, tá, certinho. Isso de subir assim, ó. É, ai. E convenhamos, a parte de plataforma do Dreamcast é bem ruim. É muito ruim de acertar os pulos. Até o Hi-Fi Rush também não escapa disso. Sei lá, a parte de plataforma do Hi-Fi Rush não é muito boa, não. Aqui, meu. Você não consegue acertar o pulo. Vídeo do Deus Paralelo sobre o Baldur's Gate. Ah, tá, beleza. Deixa eu ver. Caramba, isso. Legal, faz uma vontade. Tá falando do Dragon Ball meio. Esse concorre realmente. Ah. Né? E você quer melhorar, não? Né? É? Eu pensei que a parte de pulos do Dragon ia melhorar no 4. Lindo uma espada, hein? É.
em jogo lagando. Nem o jogo aguenta o jogo. Ó. Portal. Não foi feito pra jogar com o Bird. Acaba com o som um pouco. Mas é um descanso, né? Mas é um descanso, né? Sim, eu consegui com muito orb azul. Deixa eu ver aqui uma coisa. Vídeo de builds aqui, Baldur's Gate. Isso aqui é interessante. Deixa eu ver aqui. Você costuma jogar de prestígio, né, Mills? É clérigo, paladino, né? É. Clérigo, paladino. É tudo que envolve magia branca, magia de cura, buffs. Então é prestígio, faço de prestígio. Uhum, sim. Deixa eu ver aqui. Nossa, o mob de quebrado de paladino, deixa eu ver aqui. E é do Procan. Aqui. Nossa, olha o dano. Aqui é a barra de vida do bicho, ó. No it, ó. No it. Você viu? Aqui, ó. Vi. Nossa, quase caramba. Quase no it. Porra das costas. É. Nossa. Mas de Bush igual Garrett com sim, mas... sinais? Feitiço de sinais? Acho que mais ou menos. Mais ou menos. Porque bruxo é uma classe que eu não joguei muito em D&D. Ah, tá. Fui mais guerreiro ou caçador. Ah, tá. Valeu, Tesão. Aí, ó. As classes, ó. Deixa eu ver aqui. Não. Leve, Bárbaro, Bardo, Glérico, Guido, Guerreiro, Paladino, Aprileiro, que é o Caçador, Ladino, Terceiro, Bruxo e Mago. Não, achei interessante, tem até Bardo. Sim. Eu fico imaginando, que tipo de... Eu sei que Bardo usa música como arma, mas... Tipo, sim. Imagino, é que, uma laúde. Se fosse no Final Fantasy, o Bardo ele pode fugir. Na batalha, não, mas pode... os cânticos que mexem com o status do inimigo, dá um... Sim, basicamente isso. Basicamente isso. Mas foi daqui que ele se originou, do D&D, tá ligado? Bacana. E de onde ele... Dandelion, do Witcher. Dandelion, ele também é bardo. Ele é literalmente a melhor descrição pra um bardo. Ah, é legal. Bugado. Tá dando trava de gente. O Dinho tá com o disco contado.
Mano, é só uma coisa, o carisma é utilizado nas conversas entre os personagens? Sim. Imagina. Exato. Ah, tá. Aí tá tudo. Aí tá aprendendo o videogame, meninos. É. É, depois que você joga Final Fantasy e pede uma coisa sobre pessoa de classes. Sim. Isso também vai estar presente no D20, tá? Só pra contar, você vai ter que pular. Depois de zerar o D20, você vai ter uma boa experiência pra jogar o Baldur's Gate. A gente joga em live, hein? E o Xamarin vai abrir uma live, hein? Pra jogar também. Vai ser legal. Resumindo, você qual classe? Eu vou de caçador. Eu vou de paladino. Eu vou de paladino, com certeza. Eu gosto de dano à distância. Arco e flecha é muito bom. Eu gosto muito de usar magias de bancas, de personagens, de status. Sim. É forte contra mortos-vivos também. Então, você tem umas magias que matam um morto-vivo com um hit só também. Isso é uma coisa que saiu em Final Fantasy que é bem curioso. Então, se você usar magia de cura no morto-vivo, você causa um dano muito alto nele. Sim. Faz sentido. Aí então, pra fechar a par, só faltava um cara focado no dano mágico. Isso seria interessante. Agora, pode ser, então, não, acho que tem um Aldrich, mas não sei se ele tá disponível, tem vídeo que tá trabalhando. Ah, enfim. Mas se for domingo, ele joga. Ah, beleza, vai ser legal. Aqui vamos ter que tomar muito cuidado porque o Baldur's Gate trabalha com multiclasse e multiclasse dá muito trabalho. Ih. Ah, mas depois que eu melhorar o PC, mano, a gente vai jogar esse game, nossa. Isso aí. Todos nós. Eu não conhecia. Pois bem, eu sei que pra mim, hein? Eu não preciso comprar tudo em uma jogada só. Aí, ó, paladino na porrada, Minas. Nossa, tanta coisa de talento, né? É. Não, é muito grande. Mas dá pra ler com detalhes, se você abrir com calma. É muita coisa. E legal, você pode escolher jogar entre teclado e controle o game. É. Bom, se for muito muito de clique, então é melhor fazer mouse. Ah, ali é, mas aqui dá pra fazer isso também pelo controle. Mas eu acho que eu vou de controle mesmo. Eu vou de controle, mas vocês podem destacar o mouse, que não importa não.
O jeito que você joga é de vocês. Eu tô pensando uma coisa sobre Baldur's Gate 3. Tipo assim, como você quer seu personagem, seu status é aleatoriamente? Aleatoriamente? Oi? Então, tipo assim, quando você quer um personagem novo no Baldur's Gate 3, os status, tipo força, tristeza, é gerado pré-definido pela classe, mas você pode arrumar você mesmo. Você pode customizar. Eles dão os pontos de acordo com a classe e a raça. É porque uma coisa que eu sei sobre o D&D é que tipo assim, os estados são escolhidos jogando dado, óbvio. Aí eu sei que muito bem que classe e raça você tem as vantagens e desvantagens. Tipo, ó, pessoas que tem mais força, só que a distância dele é mais baixa, sabe? Sim. Isso. Entendi. Porque quando eu joguei D&D há um tempo atrás, era assim também, você escolhia o personagem, aí você jogava o dado e via qual vai ser a pontuação de cada status. Sim, só que agora é um pouquinho diferente, porque aqui eles vão ponto de acordo com a classe e a raça, mas você pode editar à sua vontade. Entendi então. Mas você divide os pontos para os atributos? Sim, sim. Dividir... Igual no TGDT. É a mesma coisa que todo RPG de mesa. Entendi. Não fazia muito sentido se fosse aleatório. Essa questão de ter de algumas raças tem mais um atributo maior do que os outros, tipo, sim. Vamos lá, vamos. Bestial. É aquela de armadura, então aumenta a defesa. Nossa, 6 ataques, meu Deus. Caraca. Isso aí é com equipamento, Milos. Caramba. Bônus de equipamento, não esquece também. É isso aí. Nossa, equipamento? Quatro. Opa. Quatro. Mano. Aí. Boa ponte. Nossa. Quando ele fala um D6 é um dado mais os lados, sabe? Os lados do dado. É apelão, hein? Um D6 é tipo um dado de 6 lados, literalmente. Nossa. Tipo, se você for jogar assim, no começo, você rola 2D4, aí tipo, dois dados de 4 lados pra fazer uma cura, tá ligado?
Olha, aqui, liga o canal, é interessante demais. Isso. 4 de 8. Isso, 4 desse e a jogada 4 vezes? Não, 4 dados de 8 lados. 8 lados, aí vai de 1 a 8. É, ou seja, você, qual é o máximo de um máximo? É só fazer 8 vezes 4. Entendi. Eita, pela sorte. Massa de 32, no caso. Mais o radiante. Nossa, não, muito tempo atrás sobre isso. Caramba, muito tempo. É, mas é sagrado. Eu tinha esquecido disso. Tem tantos anos que eu vi isso. Tantos e tantos anos. É tabuada clássica. É tabuada clássica. Aqui, ó. Mínimo 28. Minha 28 mais 53? 2 de 6 mais 25 mutante, mais 1 de 6 de dano de fogo, nossa! Uhum. Infelizmente. Desse casal aqui que eu me pego tudo. Perdeu de dano. Nossa. Basilisco, hein? Harry Potter. Basilisco tem algum tipo de ataque que deixa você petrificado? Não, né? Não sei, talvez. Eu não joguei o Rosgate, então não sei. É, o Tales of Fantasy tem um basilisco que se acertar você, ele deixa você em pedra. Perdido. Meu Deus. Pela ação, cara. É. Um golpezinho já era. É o paladino roubado. É, paladino bruxo. É. Você é por aqui? É costume da próxima live. Ah, claro. Ah, com certeza. Esse. É bom que agora tá fácil, né? É. Oh, me pegou. Tá sem graça. Oh, me pegou no mapa só. É, com certeza tem alguma referência pro Far Cry 4, com certeza. Inclusive o personagem é apelão pra caramba. Vamos lá no centro mesmo.
Ah, ele tá jogando com Black Mesa, legal. Vou jogar em breve o Black Mesa. Galera, Zumbro aqui e amanhã tem... Gunvolt. Gunvolt, é. Tava eu com o Tita aqui e também a Flor, valeu! O Zatia falou, boa noite.